segunda parte do livro, Purgatório, segundo livro da trilogia, A Divina Comédia. Antes de começar, se você gosta de livros mais interessantes, entre no canal e veja os vídeos que são as sinopses dos livros. Se gostar de alguma sinopse, leia a descrição dela para encontrar o livro completo. Não se esqueça de seguir o canal e dar like. Canto 19. No sono, Dante tem uma visão misteriosa. Acordando, conta-a a Virgílio, o qual a explica. Sobem, depois, os poetas ao quinto compartimento, no qual se purificam os avarentos, debruçados no chão. Entre eles está o Papa Adrianov, o Tobuano de Fichte, que lhe pede que o recomende à sua sobrinha Alagia. Chegada essa hora, em que o calor diurno, não mais da lua a frigidez aquece, pela terra vencido por Saturno. Quando ao geomante fúlgida aparece a fortuna maior lá no oriente, donde rápida a noite se esvai-se. Sonhando vi mulher balbuciente, que vesga era nos olhos, nos pés torta, de mãos trancadas e de tez palente. Eu a encarava, e como o sol conforta os membros a que a noite o frio agrava. Ao meu olhar assim é quase morta a língua movia, o corpo já se alçava, é no terreno em lívido semblante a cor, que amor estima, se mostrava. Soltando a voz, a pouco titubante, doce canto entoava tão donosa, que me absorvia o enlevo inebriante. Sereia sou, cantava, deleitosa, que da rota desvia os mareantes, tanto prazer lhes movo poderosa. Detiveram meus cantos fascinantes Ulisses vago, e raros me deixaram, a todos prende o som dos meus descantes. Junto a mim, mal seus lábios se fecharam, eis se mostrava a dama santa e presta, a sereia os seus olhos conturbaram. Dize, ó Virgílio, que mulher é esta bradava airosa, e o vate lhe corria. Respeitoso ante aquela face honesta. Dela a dama travava e prosseguia, seus véus rasgava, o ventre desnudando, desperto ao cheiro infando que saía. Olhos abri. Virgílio, me falando, 3 vezes te chamei, disse, Eiazinha vamos, o passo onde entres, procurando ergui-me logo. Alumiados tinha ódia aos círculos todos do alto monte. Pelas costas surgindo o sol nos vinha. Após o mestre se me incline a fronte. Como a quem, de cuidados oprimido, curva a cerviz, semelha a arco de ponte. Aqui se passa, vinde proferido foi por voz tão suave, tão benigna, que não fora igual som na terra ouvido. Da rocha entre os 2 muros nos designa quem falara, o caminho, asas abrindo, que tem do cisne alvura purpurina. Depois as níveas plumas sacudindo, os que choram, bradou, são venturosos de consolo a esperança possuindo. Porque os olhos no chão fitas cuidadosos o mestre perguntou, depois que ao sol se voando o anjo aos ares luminosos. Em recente visão, Senhor, mostrou-se imagem, respondi, que tanto instiga quem da sua impressão não mitigou-se. A mágica, me disse, viste antiga, que lá mais alto tanta dor motiva. Como o homem viste dela se desliga. Não mais. Avante segue, o alento aviva. Olhos volve ao reclamo, com que gira do rei eterno cada esfera altiva. Como faz o falcão, que os pés remira, depois ao grito acode, acelerado, contra a ralé, que a vista, ao ar se atira. Assim eu, e por onde era cortado, para trânsito dar ao monte erguido. Corri até outro círculo, apressado. Tendo ao círculo quinto já subido, jazer vi turba inúmera em lamento, para baixo era o rosto seu volvido. Adese anima meia pavimento com tanta dor diziam suspirando, que da voz mal que aí no entendimento. Dizei, de Deus eleitos, que, penando, colheis alívio na justiça e esperança, por onde ao cimo iremos caminhando. Se a nossa punição não vos alcança é mais pronta quereis ter a subida, à direita e por fora que se avança. Do meu guia a pergunta respondida foi por uma alma, que adiante estava, ser outra ideia eu criei nisso escondida. Então, olhos voltando, interrogava Virgílio, que aprovou com ledo gesto o desejo, que o rosto denotava. Da permissão do mestre usando presto, daquele ente acerquei-me doloroso, que se fez por palavras manifesto. Tu, que, espiando as culpas lacrimoso, apressas de te erguer a glória o dia, por mim para em teu pranto fervoroso. Quem foste? Porque assim jazeis dizia no mundo, donde venho vivo, impetre por teu bem querer cousa da valia convém que o teu espírito penetre desta pena a razão, porém primeiro se escuo de ego foi sucessor petre. Do meu solar o título altaneiro origem teve nesse rio belo, que entre Chaverice e Estre flui ligeiro. Em pouco mais de um mês vi que desvelo custa guardar o grande manto puro, todo outro fardo é pluma em paralelo. Quanto, ai de mim de converter foi duro. Mas, apenas pastor em Roma eleito, eu soube quanto mente o mundo impuro.
Não gozou paz, nem quietação meu peito. Mais alto já subir se não pudera, então da vida eterna arde no afeito. Minha alma, triste e mísera, perdera de Deus o amor em sórdida avareza. Esta pena, que vês, bem merecera. De tal pecado mostra-se a graveza aqui pelo castigo, em que se espia, no monte outro não há de mor aspereza. Como ao céu nossa vista não se erguia, nas coisas terreais embevecida, assim justiça a terra aprende-lhe. Como a avareza em nós tinha extinguida a propensão ao bem, aos santos feitos, assim nos tem justiça a ação tolhida. Pés e mãos atem vínculos estreitos, enquanto a Deus prover, nós, estendidos, imóveis estaremos nesses leitos. De joelhos e de olhos abatidos quis falar-lhe, mas ele, conhecendo esse meu ato só pelos ouvidos, porque te curvas me atalhou dizendo em reverência à vossa dignidade, cumpro um dever dessa arte procedendo. Ergue-te, irmão. Não erres. Em verdade, eu como tu, e o universo inteiro a lei seguimos de uma só vontade. Do evangelho o sentido verdadeiro que disse, neque nubente, se entendeste, verás o meu pensar quanto é certeiro. Vai-te agora, demais te detiveste. Saudável pranto empece a tua estada, perdão apressam lágrimas, disseste. Sobrinha tenho, a lagia foi chamada, é boa, se da raça tão funesta não perverter a tradição danada. Somente esta no mundo ora me resta. Canto 20. Os dois poetas ouvem uma alma recordar exemplos de pobreza honesta e da generosidade benfazeja. R. Hugo Capeto, fundador da Casa dos Reis da França, o qual censura asperamente os seus descendentes. Ouve-se, no entanto, tremer o monte e cantar glória ainda seu cis deu. Em luta, o bem querer ao mal se alteia. Por contentar essa alma, eu, descontente, da água tirei a esponja, ainda cheia. Sigo os passos do guia diligente, do monte à extrema borda caminhando, como em muro entre ameias, cautamente. O espaço mais largo enchia o bando, que a avareza, do mundo atroz inimiga, expurga, pranto em fio derramando. Maldita sempre seja, loba antiga, mais do que as outras feras cobiçosas. Jamais a fome tua se mitiga. Ó céu, cuja carreira portentosa as condições se crê reger da vida, quando virá quem lá nos abesta ascosa. A passo lento e escasso era a subida, atento eu indo a turba, que exprimia por carpir lamentoso a dor sentida. Eis ante nós dizer, doce Maria uma voz escutei no amargo pranto, qual mulher que no parto a dor crucia. Acrescentou, bem pobre foste tanto, que a luz trouxeste lá no humilde hospício. Do seio virginal o fruto santo. E logo após ainda, ó bom Fabrício, com virtude antes pobre ser quiseste do que a opulência possuir com vício. De tal prazer meu coração se veste ouvindo, que avançava pressuroso porque ao perto, maior atenção preste. Também contava a esse ato generoso, que em prol das virgens Nicolau fizera para guardar-lhes puro estado honroso. Alma, que tão bem falas, diz sincera, quem foste lhe disse eu, porque somente a tua voz a virtude aqui venera? Se eu a vida tornar, que brevemente levar-me deve ao suspirado porto, em te ser grato ficarei contente. E ele, falarei, não por conforto, lá do mundo esperar, mas porque tanta graça refulgente antes de morto. Estirpe fui dessa maligna planta que o solo esteriliza a cristandade, se frutos bons produz, fato é que espanta. A vingança, se houvessem faculdade, Lila, Bruges, Conai, grande já tomaram. Férvido a peça suma potestade. Na terra Hugo Capeto me chamaram, dos Filipes fui em tronco e dos Luizes, que novamente a França dominaram. Foi meu pai carniceiro. Os infelizes antigos reis progene não deixando, exceto um monge, as minhas mãos felizes. Parar daquele reino veio o mando. Tanto prestígio tinha, tal pujança dos povos na vontade fui ganhando. Que a coroa ao meu querer cingir alcança do filho meu a fronte, em que começa a prole ungida desses reis de França. O provençal grandote havendo, cessa na raça minha a prístina vergonha, sou menos, mas aos bons não fora avessa. Rapinas pela força e ardis, que sonha começando, invadiu por penitência Pontois, Normandia com Gasconha. Carlos, Itália entrando, em penitência. Vitimou Conradino, e triunfante. Ao céu mandou Tomás, por penitência. Em tempo, do presente não distante, inda outro Carlos vir de França vejo é fama se aos seus dar mais sonante. Sai sem armas, traçou naquele ensejo lança de Judas, que a Florença aponta, rasga-lhe o peito, como é seu desejo. Terás não terras, mas pecado e afronta, que se lhe há de tornar tanto mais grave, quanto ele atende pouco a preço em conta.
Outro, que preso sai da própria nave, vejo a filha vender, como fizera aos escravos pirata, ó pai suave. Avareza o que mais de ti se espera, se o meu sangue a tal raiva has arrastado, que te deu sua carne em pasto, ó fera. Para o mal igualar, por vir, passado, entrando a lagniflor de Ulice ostenta, e Cristo em seu vigário é cativado. Injúrias vejo novas que experimenta, fel, vinagre sorveiro vejo ainda entre vivos ladrões ter morte lenta. Vejo novo Pilatos, que, não finda a sainha sua, sem decreto assalta o templo aceso na cobiça infinda. Senhor meu, pois que excesso nenhum falta, quando ante a punição serei ditoso, que oculta, o teu juízo a doce exalta. Quanto ao que me inquiriste curioso, as palavras, que, há pouco, eu dirigia do Espírito Santo à esposa fervoroso, são nossas orações enquanto é dia. Mas contrários exemplos invocamos, quando a sombra da noite principia. Então Pigmalião nós recordamos que foi traidor, ladrão e parricida a sua sede de ouro e condenamos. E a miserável condição de Mida, do rogo seu estulto resultado, sempre do mundo inteiro escarnecida. Diácão o louco feito é memorado, que os despojos roubara, e ainda a ira de Josué receia amedrontado. Com seu marido acusa-se Safira. E louva-se o mau fim de Eliodoro. Por todo o monte o imenso brado gira. Contra o que tirou vida a Polidoro dize do ouro e o sabor, crasso avarento também clamamos todo nós em coro. Qual murmura, qual grita em seu lamento, segundo o afeto que o estimula e agita, segundo é fraco ou forte o sentimento. Eu único não era, pois, quem grita ó bem, que ao dia é próprio ia dizendo, não alçava outro perto a voz bendita. Essa alma já deixáramos, fazendo esforço por vencer a altura ingente, que adiante se estava oferecendo. E estremer sinto o monte de repente. O coração no peito se me esfria, qual réu, que a morte arrasta-se palente. Delos, por certo, assim não se movia, quando por Nima preferiu Latona, que os dois olhos do céu parir queria. De toda a parte um brado então ressona tanto, que o mestre, para mim voltando, não arrisco, me diz, teu guia o abona. Glória ainda seu cis deu, era entoado, quanto a voz perceber foi permitido do ponto, a que o rumor me foi levado. Quedos, como os pastores tendo ouvido a vez primeira outrora aquele canto, ficamos até findar moto e sonhido. Depois seguimos no caminho santo, vendo as almas prostradas sobre a terra, sempre a verter o costumado pranto. E se a memória nisto em mim não erra, jamais desejo, que a ignorância acende, na mente me excitara tanta guerra. Quanto naquele instante em mim contende. Nem pela pressa, eu perguntar ousava, nem o que ouvia o espírito compreende. Tímido assim e pensativo andava. Canto 21. Enquanto os dois poetas continuam no seu caminho, uma alma aproxima-se deles. É o poeta latino Estácio, o qual explica que o abalo do monte, ocorrido há pouco, foi o sinal de que, purificado dos seus pecados, ele pôde subir ao céu. Sabendo que está falando com Virgílio, Estácio demonstra-lhe o seu afeto. A sede natural, que não sacia senão a água, que, súplice, implorava ao Senhor a mulher de Samaria. Molestando-me, os passos me apressava após meu guia na impedida estrada, é do justo castigo do homem trava. Eis, como escreve Lucas na sagrada história que Jesus aparecera, ressurgido, aos dois sócios na jornada. Uma sombra surgiu, tras nós viera. Andando aquela turba contemplava, dela fé nem o mestre, nem eu dera, Deus vos dê paz, irmãos assim falava. Voltamo-nos de súbito, e Virgílio, cortês no gesto, a saudação tornava. Logo dizendo, do feliz concílio te recebe na paz a santa corte, que a mim me desterrou no eterno exílio. Como andais? Respondeu, com passo forte. Se Deus nos céu vos não permite a entrada, quem vos conduz na altura desta sorte? Os sinais de que a fronte está marcada deste homem por um anjo, diz meu guia tu mostram digno da eternal morada. Mas, como aquela, que, incessante fia, não lhe havia ainda a estriga consumido, que impõe cloto ao que a vida principia. Subir só não teria ao céu podido a sua alma, irmã tua, como é minha, pois não há, como nós, ver conseguido. Do inferno aos falsos fui tirado azinha para guiá-lo, e o guiarei contente no que do meu saber não passe a linha. Se puderes, me diz, porque o eminente monte, há pouco, tremeu, e desde atirrou a base retumbou clamor ingente a pergunta ao desejo tão boa soa, que ouvi-la a sede ardente me alivia, somente uma esperança me tigoa. Quanto has notado, a sombra respondia em nada os ritos da montanha altera. De estranheza motivo não seria. Mudança aqui supor se não pudera,
Subindo ao céu quem pertencer lhe deve, a causa dá-se que esse efeito opera. Nunca saraiva, chuva, orvalho ou neve nesta montanha cai, passando a altura dos 3 degraus que estão na escada breve. Aqui não vê-se nuvem clara ou escura, relâmpago não luz, nem de tal mante mostra-se a filha, que tão pouco dura. Jamais daqueles 3 degraus avante, em que de Pedro o sucessor domina, seco vapor se eleva um só instante. Tremor talvez a sua base inclina. Mas não atua no alto oculto vento, que não sei como dentro se amotina. Quando já de estar puro sentimento uma alma tem e cela ao céu, que a chama, segue o tremor e o grito ao movimento. Seu querer a pureza lhe proclama, prova que tem de alçar-se a liberdade por força do desejo, em que se inflama. Antes o tem, mas contra essa vontade a divina justiça ardor lhe inspira por pena, como o teve por maldade. Eu que em martírio decorridos vira anos 500, a melhor morada, momentos poucos pus livre a mira. Eis do tremor a causa declarada. Do Senhor eis porque, louvor cantando, rogou cada alma em breve ser chamada. Calou-se. E como, há tanto mais gozando está quem bebe, quanto amor a sede, indizível prazer tive escutando. Vejo, disse Virgílio, agora a rede, que vos prende depois da liberdade, donde o tremor e o júbilo procede. Explicar-me te praz ainda, em verdade, quem tu foste a razão porque has jazido séculos tantos em tanta austeridade. No tempo em que o bom Tito, protegido por Deus, vingou as chagas que verteram sangue, por Judas, replicou, vendido, na terra o nobre título me deram, que mais honra perdura, e fui famoso, inda os lumes da fé me não vieram. Dos meus cantos o som foi tão donoso, que de Tolosa se me atraiu Roma, coroas me deu de mirto glorioso. De Estácio o nome ainda o tempo doma. Tebas cantei e Aquiles esforçado, este das forças me exauriu a soma. Do vivo ardor, que a mente me ha tomado, na flama divinal a causa estava, que em milhares de engenhos há brilhado. Mãe nutriz a Eneida me alentava. Estrobedi caudal no seio puro. Quanto valida Eneida derivava. Para viver no tempo, te asseguro, em que existiu Virgílio, mais um ano passara-no, que deixo, exílio duro. Estas vozes ouvindo, um Antoano olhou-me, cala-te sem falar dizia. Mas a vontade está sujeita a engano. Ou no pranto ou no riso se anuncia tão rápida a paixão, quando se acende, que o querer nos sinceros prende e lia. Sorri-me, como que sagaz, compreende. Calou-se o espírito, e me encarava atento nos olhos onde a mente mais se entende. Sejas, disse, feliz no excelso intento. Explica-me, porém, porque em teu rosto lampejar vi sorriso de momento. Entre os extremos 2 estava eu posto, um diz, silêncio, outro a falar me instiga. Suspiro, e o mestre atenta em meu desgosto. Responde, que ao silêncio nada obriga, fique, disse, a verdade bem patente, o que anela saber ele consiga. Maravilha causou provavelmente tornei-lhe, antigo espírito, o meu riso. Maior será me ouvindo, certamente. Virgílio é quem me guia ao paraíso, para deuses e heróis cantar tiveste por ele o esforço que lhe foi preciso. Se outra causa em meu riso supuseste, te enganaste, o motivo declarado nas palavras está que lhe disseste. Quero os pés abraçar do mestre amado, é o mestre, irmão, que fazes lhe dizia vê que é sombra e de sombra estás ao lado. Erguendo-se ele, tanto me extasia ao amor, disse, em que por ti me acendo, que da nossa vaidade me esquecia. Tratar sombras, quais corpos, pretendendo. Canto 22. Subindo ao 6º compartimento, Estácio diz a Virgílio que, não pelo pecado da avareza, mas pela sua prodigalidade, teve de ficar muito tempo no 5º compartimento, e, por não ter declarado publicamente a sua conversão ao cristianismo, precisou ficar muito tempo no 4º compartimento. Virgílio informa a respeito de muitos ilustres personagens da antiguidade que estão no limbo. Chegando os poetas ao 6º compartimento, encontram uma árvore cheia de pomos perfumados, da qual saem vozes que louvam a virtude da temperança. O anjo atrás já tínhamos deixado, que para o 6º círculo nos guiava, um pé na fronte havendo-me apagado. E a turba, que a justiça desejava, tinha dito beatido semente. Consentiu e, aposta as vozes, se calava. Mais que em toda a jornada antecedente eu, ligeiro, seguia sem fadiga os vates, que subiam velozmente aquele amor, com que virtude instiga, reproduz, disse o mestre, a própria chama mostras disse apenas dar consiga. Des que, da vida terminada a trama, do inferno ao limbo, Juvenal descendo, saber me fez o afeto, que te inflama. Tão o vivo bem querer sabe te rendo, quanto haver pode a incógnita pessoa, contigo ara suave andar me sendo.
Mas dize, e como amigo me perdoa, se em falar anime a confiança é em prática amigável arrasoa. Como a avareza fez em ti aliança consciência, que o estudo te alcançava é em que punhas cuidados e esperança. As palavras do mestre pronto estava Estácio, e lhe sorrindo, o que me has dito penhor caro e de afeto, lhe tornava. Muitas vezes da dúvida o conflito por aparência errônea é suscitado, até que a exata causa surja ao espírito. Fica em tua pergunta declarado creres que eu fora avaro noutra vida, por ser no círculo avaros destinado. Pois sabe que a avareza repelida por mim foi nimiamente, e a demasia de luas em milhares foi punida. Minha alma eterno fardo volveria, se a atenção tanta em mim não despertasse. A indignação, que nos teus versos via. Quando lançaste dos mortais a face, a que extremos impeliz os humanos, fome de ouro sacrílega e rapace. Então do excesso em despender, os danos aprender pude, agropesar sentindo desse pecado e de outros tantos insanos. Chorarão, tosquiados ressurgindo, quantos não têm sabido a penitência dar sem vida ou sua hora extrema em vindo. Cada culpa é a que tem contrária essência a que a pena dão conjuntamente, no martírio expurgando a virulência. Estive entre essa turba penitente, que desvario chora da avareza por ter sido no oposto renitente. Quando cantaste de armas a crueza, que duplamente molestou e Jocasta disse o cantor da pastoril simpleza pois que de Clio então o ardor te arrasta, inda fervor da fé não te incendia, é o bem sem fé para salvar não basta. Que sol, que estrela, em treva tão sombria te aclarou e dessa arte alçar pudeste velas após o pescador, que cia. Primeiro, disse Estácio, tu me deste do Parnaso a beber na doce fonte e de Deus santa luz ver me fizeste. Has sido, como a noite o guia insonte, que leva a luz, mas o seu bem não prova, é aquele serve, de quem vai na fronte. Quando disseste, ó século se renova, volta a justiça, volta a idade de ouro, é progênie do céu descende nova. Por ti ganhei a fé, divate o louro, isto deve, porém, ser-te explicado. Dê ao desenho a cor de claro foro. Já estava o mundo inteiro alumiado da vera crença que do reino eterno os mensageiros tinham propagado. O vaticínio teu, mestre superno, aos predicantes novos se adaptava. Por isso, os frequentando, o bem discerne. Tanto a virtude sua mim levava, que, quando os perseguiu Domiciano, ao pranto seu meu pranto acompanhava. Enquanto estiver no viver humano, dele socorro eu seu exemplo austero ódio inspirou-me as seitas do erro insano. Antes já de cantar o circunfero de Tebas no batismo renascera, mas, de medo, ocultei meu crer sincero. Gentil largo tempo eu parecera. Por isso eu hei tantos séculos padecido no círculo quarto, a pena merecera. Tu a quem devo, pois, ter conseguido o véu rasgar, que tanto bem cobria. Pois que tempo em subir é concedido. Onde Terêncio diz-me ora estancia. Onde está Plauto varro com Cecílio? A qual parte do inferno a culpa os lia? Aqueles, Pércio e eu, tornou Virgílio aos outros mais o grego acompanhamos predileto das musas, lá no exílio. Do círculo primeiro demoramos vezes frequentes do famoso monte, das camenas assento praticamos. Eurípede é conosco e Anacrionte, Simônide, Agaton e outros ainda. Gregos, que cingem de laurel a fronte. Estão heroínas, que cantaste, a linda Antígone, desfile com Argia, Esmênia, em quem tristeza nunca finda. Vê-se também a que mostrou Langia, Tétis se vê de Tirésia a filha, é das irmãs de Dama em companhia. Os dois, da poesia maravilha, calaram-se, ao que o cerca atento estando, vencida sendo da subida a trilha. Das ancilas do dia atrás ficando a quarta, logo a quinta se jungia ao carro ardente, ao alto encaminhando. Quando o mestre, eu suponho, nos dizia que nós a destra caminhar devemos, volteando, como antes se fazia. Desta arte na experiência mestra havemos, é no andar prosseguimos confiados, porque de Estácio o ascenso recebemos. E diante os vates afamados, eu logo após, nas vozes escutando arcanos da poesia sublimados. Eis rompe esse colóquio doce e brando uma árvore, que a estrada em meio achamos, lindos pomos na fronde estão cheirando. Vão para cima decrescendo os ramos de abeto, estes descendo diminuem, para alguém não subir, acreditamos. Límpidos jorros do penedo ruim da parte, em que a montanha a entrada mura. Sobre as folhas em rocio as gotas fluem. Estácio com Virgílio se apressura para essa árvore, quando vós, da fronde, gritou, não gozareis desta doçura. Maria, e o seu desejo não se esconde. Atende mais das bodas a grandeza que ao seu gosto, e por vós ora responde. Das romanas antiga singeleza água bastava, e Daniel ciência logrou, tendo em desprezo a régia mesa. Chamou-se de ouro a idade da inocência. Fez as glandes a fome saborosas.
Água e néctar tornou da sede a ardência. Albatista iguarias bem gostosas. Mel, gafanhotos foram no deserto, assim fez grandes obras gloriosas. Como pelo Evangelho ficou certo. Canto 23. No sexto compartimento estão as almas dos gulosos. Elas são atormentadas pela fome e pela sede. Dante descreve a sua horrível magreza. O poeta reconhece o seu parente forense Donati, o qual louva a sua viúva, Nela, e repreende a impudicícia das mulheres florentinas. Fitavam os olhos sobre a rama verde, qual caçador, que após um passarinho, correndo, parte da existência perde. Quando o que me era mais que pai, filhinho, ó tempo, disse, que nos está marcado, quer mais útil emprego. É a caminho. Voltando o rosto, a passo acelerado os sábios sigue, atento ao que falavam, não me sentia, andando, fatigado. Plangentes vozes súbito entoavam labia, domine, meia por maneira, que piedade e prazer me provocaram do que ouço, disse então ó Pai, me inteira almas, tornou, talvez que o meio tentam, que o peso a sua dívida aligeira. Peregrinos solícitos que atentam só na jornada, achando estranha gente, voltam-se apenas, mas o passo alentam. Tal após nós vem turba diligente. Em devoto silêncio se acercava. Olhou-nos e afastou-se prestamente. Os olhos encovados nos mostrava, pálida face e o rosto descarnado, sobre os ossos a pele se estirava. Não creio que Erisictan devastado tanto da fome horrível estivesse quando das forças viu-se abandonado. Eu cogitava, ó povo aqui padece, que Solima perdeu, quando Maria Carnas comeu ao filho, que perece. Cada olho anel sem pedra parecia, o aqui na humana face leciono. Bem claro o me aqui distinguiria. Quem crer pudera, não sabendo como, efeito de desejo ser, nascido do frescor de água, junto ao odor de pomo. Atônito inquiria o que haja sido de tal fome a razão, não a manifesta, que tal magreza tenha produzido. Eis lá da profundeza da sua testa uma alma olhos volvia e me encarava. Gritando, mereci graça como esta. Quem fora o gesto seu não me indicava. Mas tive pela voz prova segura do que o aspecto seu não revelava. Foi e súbito clarão e noite escura, do rosto avivou traços deformados fores e conheci nessa figura. Ai não fiquem teus olhos assombrados dizia, a lepra ao ver que me descura, é estes ossos mesquinhos, descarnados. Dize a verdade de ti própria agora, de quais almas te vejo companheiro. Não haja, rogo, em responder demora. Como outrora é meu dó tão verdadeiro, vendo-te o vulto que chorei já morto, tão diferente do que era de primeiro, dize, por Deus, porque és tão sem conforto, tolhe-me a fala à vista, que me espanta. Responder-te não posso, em mágoa absorto. De tal poder, tornou, essa água e planta sabedoria eterna tem dotado, que consumação em mim produziu tanta. Os que o rosto, cantando, têm banhado de pranto, havendo entregue a gula à vida, sobem, na fome e sede, o santo estado. A fome, a sede sente-se incendida dos pomos pelo aroma e por frescura das águas, sobre as ramas espargida. Cada vez que giramos na fragura, revive nossa pena e mais agrava. Erro chamando pena o que é doçura. Esse desejo ardente de nós trava, que fez Cristo dizer, e lá incontente, quando o sangue em prol nosso na cruz dava. Forese, e respondido incontinente des que deixaste a terreal morada passaram-se anos 5 escassamente. Se a força de pecar estava esgotada antes de vir da dor bendita a hora, em que a alma é com seu Deus conciliada. Como te vejo nesta altura agora? Lá embaixo encontrar-te acreditara, onde o tempo com o tempo se melhora. Conduziu-me tão cedo nela cara, por pranto, que incessante é derramado, do martírio a tragar doçura amara. De orações e suspiros sufragado assim, me alcei da encosta, onde se espera, fui dos outros círculos resgatado. Tanto mais Deus com dileção esmera aquela, que extremoso amei na terra, quanto, só, em virtude ela é sincera. Pois a barbagia de Sardenha encerra mulheres por pudor bem mais notadas, que a barbagia, onde o vício acende guerra. Queres tu, doce irmão, manifestadas ideias minhas. Pouco dista o dia das vozes nesta prática empregadas. Em que proíba o púlpito a ousadia das impudentes damas florentinas, que têm, mostrando os seios, ufania. Morais ou quaisquer outras disciplinas a uníster para andarem bem cobertas as mulheres pagãs ou marroquinas. Mas, se tais despejadas foram certas do castigo, que está-lhes iminente, bocas teriam para urrar abertas. E, se, antevendo, não me engana a mente, grande angústia hão de ter antes que nasça a barba ao que em berço embala-se inocente. Há de dizer quem sejas faz-me a graça. Não por mim, mas a turba atenta mira teu corpo e a sombra, que com ele passa.
Se agora mente, eu disse, te surgirá o que outrora um pro outro havemos sido, desprazer indagudo te pungira. Há pouco, me há do mundo conduzido quem me precede, havia então rotunda irmã do que vês aparecido. E o sol mostrei, por noite a mais profunda dos verdadeiros mortos me há guiado, quando a carne ainda os ossos me circunda. Tenho depois, por ele confortado, desta montanha pelos círculos vindo. Que em vós corrijo que trazeis errado. Quanto disse, acompanha-me, cumprindo até onde a Beatriz veja o semblante, então sem ele avante irei seguindo. Ele é Virgílio o guia meu constante. É aquele outro a sombra venturosa por quem o vosso reino, vacilante, tremeu, quando partiu-se jubilosa. Canto 24. Forese mostra a Dante outras almas de gulosos, entre as quais a de Bonagiunta de Lucca, que prediz ao poeta que se enamorará de uma mulher da sua cidade, e lhe louva o estilo da poesia. Procedendo, os poetas encontram outra árvore e ouvem outros exemplos de intemperança castigada. Não era o passo e o praticar mais lento um do que o outro, igualmente prosseguiam, qual nau servida por galer no vento. As sombras, que duas vezes pareciam mortas, nos cavos olhos grande espanto, de estar eu vivo certas, exprimiam. Eu, a falar continuando, entanto, disse, conosco para ir retarda sua ascensão essa alma ao reino santo. Mas, rogo-te declara, onde é pecarda? Afamada por feitos a pessoa entre a gente, que sofrega me esguarda. Tanto era a minha irmã gentil e boa que não sei qual foi mais, triunfaleda no Olimpo, onde alcançou formosa coroa. Nomes dizer de mortos não se veda forese torna, e logo ajunta, tanto a fome as feições nossas depreda. Este que vês de Lucca é Bonagiunta. E aquela alma, seu dedo ia apontando, mais que todas desfeita, que lhe junta. Foi Tours, já na igreja exerceu mando está, por jejuns, anguilas de bolsena, ver na ceia, afogadas, expurgando. Muitos mais nomeou, que sofrem pena. E todos demonstravam estar contentes de ouvir dizer Forese o que os condena. Em vão de fome vi mover os dentes o Baldino de Pila e Bonifácio, que regeu com seu bago muitas gentes. Micer marcheis e vi, que largo espaço com menos sede em Forli consumia. Em beber, mas julgava ainda escasso. Mas, como que repara que aprecia escolhendo, ao de Lucca eu me inclinava, porque mais conhecer me parecia. Submissa a voz da boca lhe soava, causa do mal, que trouxe-lhe o castigo, gentuca ou não sei que pronunciava ao alma, disse, que falar comigo queres, ao claro te explicar procura, satisfeita serás como contigo. Mulher nasceu, mas ainda é virgem pura, por quem, torna, as de amar minha cidade, posto assunto haja sido de censura. Este prenúncio levas da verdade. Se por meu murmurar te has enganado, trazer-te há de por vir a claridade. Se vejo aquele diz, que a luz há dado versos novos, que assim tem seu começo, damas que haveis de amor na mente entrado. Que vês em mim, lhe respondi, confesso quem escreve que somente amor lhe inspira, a quem meu peito diz falando expresso. O óbice ora vejo que eu não vira que ao notário a guitônia me entolia ó doce estilo da moderna lira. As vossas plumas vejo que a porfia seguem de perto o inspirador potente. Tanto alcançar as nossas não cabia. Quem, por mais agradar, mais altamente erguer que, não discerne um do outro estilo. Disse calou-se de dizer contente. Como aves, que no inverno noto asilo buscando ora num bando incorporadas, ora em fila apressadas vão-se ao Nilo. Essas almas assim já demoradas, volvendo o rosto rápidas fugiram, da magreza e vontade auxiliadas. Como aquele a quem forças se esvaíram correndo a frouxos passos para o alento cobrar, enquanto os sócios se retiram. Forese assim que a passo andava lento deixou passar a Santa Grey dizendo, quando de ver-te ainda terei contento. Quanto haja de viver, fui respondendo não sei, por menos que me dure a vida mais ao seu termo os meus desejos tendo. Que onde foi a existência concedida mais escassa a virtude a cada dia, ruína espera triste e desmedida. Ó que mor culpa tem, me retorqui a cauda de um corcel vejo arrastado ao vale, onde o pecado não se espia. Vai sempre, sempre mais acelerado aquele bruto na carreira fera, ficavelmente o corpo lacerado. Não há de girar muito cada espera, para o céu se voltava, antes que seja claro o que te explicar eu não pudera. Adeus, porém, quem neste reino esteja ao tempo de seu preço verdadeiro. O que eu perco ao teu lado já sobeja. Como a campanha deixa um cavaleiro, a galope veloz se arremessando, por ter na liça as honras de primeiro. Forese assim de nós foi se alongando. Fiquei dos dois espíritos ao lado, que o mundo está por mestres proclamando. Quando em distância tanta era apartado,
que as vistas nesse andar o acompanharam, como a mente ao que havia revelado. E esperto aos olhos meus, que se voltaram, de outra árvore de pomos carregadas ramos vicejantes se mostraram. As mãos alçava a multidão cerrada a fronde em brados, turba semelhava de infantes, por desejos vãos turbada. Um objeto implorando a quem negava, é que o mostrando ainda mais acende desejo, que a cobiça lhes agrava. Foi-se, porém, porque ninguém atende. Da grande árvore então nos acercamos, que a todo rogo e pranto desatende. Uma voz de entre as folhas escutamos, e de-vos logo, não chegueis ao perto. É-vo fruto amordido de outros ramos. Estão longe estes de lá provém de certo então de lá dos passos dirigimos, unidos no caminho, que era aberto. Lembra esses malditos, ainda ouvimos filhos das nuvens, duplos na figura, que atacaram Teseus, ébrios cadinhos. E os que em beber acharam tal doçura, que os não quis Gedeão na companhia, a Madiã marchando lá da altura. Por junto à borda o passo se volvia, as penas escutamos dos pecados mortais, que outrora a gula cometia. Já pela estrada solitária entrados, demos mais de 1000 passos ainda avante, contemplando, em silêncio mergulhados. Em que cismais vós outros retumbantes sou vós, fiquei logo em sobressalto como o corcel de medo titubante. Para ver levantei a fronte ao alto, aos olhos, dera a infusão, no forno ardente, vidro ou metal não dera igual assalto. Como o anjo que eu vi resplandecente. Dizia, a volta dá para a subida. Quem quer paz para aqui vai certamente. Daquele aspecto a vista foi tolhida, como quem pelo ouvido os passos guia, fui caminhando, aos vates em seguida. E qual aura de maio, que anuncia a alvorada, das flores espalhando das ervas o aroma, que extasia. Tal sobre a fronte um sopro cintibrando, senti mover-se a pluma, então recende odor celeste, o olfato me enlevando. Dizer senti, feliz o que se acende na graça o que, da gula desligado. Ao sabor do apetite não se prende. Comendo quanto é justo sem pecado. Canto 25. Subindo por estreita senda, do sexto ao sétimo e último compartimento. Dante pergunta a Virgílio como podem emagrecer as almas, que não precisam de alimento. Respondem-lhe Virgílio, antes, e depois Estácio. Este fala da geração do corpo do homem, da alma que nele Deus infunde, e da maneira de existência depois da morte. O compartimento no qual acabam de chegar está cheio de flamas, nas quais estão se purificando as almas dos luxuriosos. Para subir o tempo nos urgia. Meridiano ao Tauro o sol já dera, bem como a noite ao Escorpião cedia. Qual o viajor, que o passo não modera, que em nada tenta e sempre segue avante, se em seu querer necessidade impera. Nós penetramos no rochedo e ante, por escada estreitíssima subindo, que obriga um ir atrás outro adiante. Da cegonha o filhinho, asas abrindo. Por voar logo, encolhe-as e não tenta deixar o ninho, esforço não sentindo. Tal o desejo em mim ferve a refenta de perguntar chegando quase ao ato de quem para dizer se experimenta. O mestre, sem parar, pressente o fato, tens da palavra o arco, diz, tendido, deixa a seta partir, não sei coato. De confiança então já possuído, falei, como é possível fique magro quem não precisa mais de ser nutrido? Se recordaras, torna, Meleagro. Que, em ardendo untição se consumia isso não fora de entender tão agro. Também de fácil crença te seria, se no espelho notaras que o teu rosto, segundo te movesses, se movia. Por dissipar-se a dúvida ao teu gosto, eis Estácio, a quem rogo fervoroso seja a dar-te o remédio bem disposto. Se eu eterno conselho explicar ouso disse Estácio, quando és, mestre, presente, ao teu querer me curvo respeitoso. Se, filho, o que eu disser guardas na mente, has de ter, prosseguiu, esclarecidas essas dúvidas tuas prontamente. Sangue puro, que as veias ressequidas não bebem, que de parte permanece quais viandas em mesas bem providas. Do coração tomou que lhe oferece virtude de que a forma os membros veio, como o que as veias por fazê-los desce. Ainda, elaborado, desce ao seio de canal que não digo, após, unido em vaso e natural com sangue alheio. É ali com outro confundido, paciente sendo um, sendo outro ativo, pela perfeita sede, em que é nascido. Trabalho então começa produtivo coagulando e depois vivificando a condensado efeito primitivo. Em alma a força ativa se tornando, como em planta, e, no entanto, diferente, para a planta, vai a alma caminhando. Prosseguindo, já move-se, já sente, como um fungo marinho, e logo empreende os sentidos, que em si tem qual semente. Ora contrai-se, filho, ora se estende a força genetriz, do peito vinda, donde natura em todo o corpo entende.
Mas, filho meu, não sabe certo ainda como a ser veemente cogitante, é ponto em que um mais sábio no erro finda. Pois, na doutrina sua extravagante, distinto da alma fez o entendimento possível, não lhe vendo órgão bastante. Abre a luz da verdade o pensamento. Vê que, no feto os órgãos enxergando do cérebro ao perfeito acabamento. O primeiro motor, ledo encarando da natureza tal primor, lhe inspira, espírito, em que virtudes estão brilhando. E que ativa alimento dali tira para a própria substância, e a alma se forma, que vive sente e pensa em se regirá. Com meu dizer tua mente se conforma, notando que do sol calor em vinho, da uva ao sumo unido, se transforma. O espírito, se lacazes não tem linho, deixa a carne e virtude, traz consigo dotes, que teve no corpóreo ninho. Sobem de ponto no valor antigo a memória, a vontade, o entendimento, da mudez o mais fica no jazigo. Cai logo, de espontâneo movimento, por maravilha, numa ou noutra riba, onde há do rumo seu conhecimento. Vindo a lugar, que o circunscreva e iniba, da força informativa é rodeado, como em membros que a morte nos derriba. Bem como o ar de chuva carregado, se dos raios solares é ferido, de cores várias mostra-se adornado. O ar vizinho assim fica inserido nessa forma, que desde logo amanha. Virtualmente o espírito ali contido. E semelhante ao fogo, que acompanha a labareda, com ele se movendo, cada alma segue aquela forma estranha. A aparência de forma nela havendo sombra se chama, e, após, ela organiza sentidos, o da vista compreendendo. Fala, ri-se, ama, odeia ou simpatiza, exala dor, carpindo ou suspirando, neste monte já tens prova precisa. Segundo está sofrendo ou desejando, da alma também altera-se a figura, vê, pois, o que a magreza está causando. Voltando à mão direita, da tortura entramos pela estância derradeira, então preocupou-nos outra cura. Flamas brotava aqui a ribanceira, a aura ativa da estrada respirava, subindo, as rechaçava sobranceira. Ao longe da árdua borda caminhava um por um, precipício temoroso de um lado, e do outro o fogo eu receava. Disse Virgílio, aqui bem cauteloso deve aplicar aos olhos seus o freio quem não quiser dar passo perigoso. Summa e Clementiae Deus estavam no seio do grande incêndio as almas entrando, é de voltar-me o ardor então me veio. Vi nas chamas espíritos andando, aos movimentos seus, aos meus estava atento, à vista a uns e a outros dando. E quando aquele cântico findava vir um non cognosco alto se ouvia, é o cântico em tom baixo renovava. E, terminando, o coro repetia, Diana expulsa da floresta hélice. Que o veneno de amor tragado havia. Cantaram, cada qual como antes disse esposas e maridos, que han guardado a fé, que Deus mandou sempre os unisse. Este modo há de ser, creio, alternado, enquanto os rodear a chama ardente, a chaga por tal bálsamo e cuidado. Há de ser guarnecida finalmente. Canto 26. Entre os luxuriosos e os que pecaram contra a natureza, Dante encontra o poeta Guido Guiniseli, ao qual exprime a sua profunda admiração. Guido lhe aponta o poeta provençal Arnaldo Daniel, que o sauda em versos provençais. Enquanto irmos a borda costeando, um após outro, o mestre repetia, eu te previno, vai contento andando. O sol pela direita me feria. Purpureava a luz todo poente, do céu azul de branco se tingia. Com a sombra minha ainda mais rebente parece a flama, e as almas, que passavam, notando-a davam-me atenção ingente. Nessa estranheza ensejo deparavam para, entre si, conversação travarem. Não é fictício o corpo seu, falavam. Quando podiam, mas tendo cuidado avançavam por mais certificarem, ó fogo expiatório em não deixarem tu, que vais após outros colocado, mostrando ser, não tardo, respeitoso, responde, em fogo e sede ardo, abrasado. Não sou eu só de ouvir-te desejoso, quantos vês da resposta sentem sede mais que etíope da água cobiçoso. Diz-nos como o corpo teu parede oponha desta sorte a luz do dia, não te colheu da morte acaso a rede. Uma sombra falou-me. Eu pretendia logo explicar, porém fui distraído pelo que então de novo aparecia. Pelo caminho andando escandecido, outra greia ao encontro veio desta, atalhei-me, em mirar pondo o sentido. De parte a parte se dirige presta uma alma a outra, osculam-se em seguida vão-se, contentes dessa breve festa. Assim da negra legião saída, em marcha, toquem uma outra formiga, por saber do caminho ou sorte a vida. Separando-se após a mostra amiga, antes que o giro sólito transcorra cada uma greia em brado se afadiga. Sodoma clama a última, Gomorra. E a outra, entrou Pasífae na vaca. Porque a luxúria sua touro acorra.
como grãos, de que um bando se destaca para os rifeus e o outro para o deserto, pois calma ali e frio aqui se aplaca. Uns se vão, outros vêm, voltando, ao perto o hino se renova, e o pranto e o brado, que tem, qual mais convém, efeito certo. Os mesmos, que me haviam perguntado, de mim como ainda há pouco, se acercaram, está desejo nos gestos desenhado. Vendo ainda o que já manifestaram, sabeis vós, que tereis de glória em dia, paz que os vossos martírios vos preparam. Que ainda não jaz meu corpo em terra fria. Comigo vem na própria compostura, com seu sangue e seus membros, lhe dizia. Minha cegueira aqui a luz procura, lá no céu santa dama há conseguido que eu, vivo, por aqui me leve à altura. Dizer-me, e seja em breve concedido, quanto anelais, no céu, que é de amor cheio é em que espaço mais amplo está contido. Para que eu tenha de narrá-lo o meio, quem fostes e também que turba é aquela, que como hei visto ao vosso encontro veio. Se o pasmo seu montanhês revela, quando rude boçal vê de repente quanto pode encerrar cidade bela. Na grê não foi o efeito diferente. Tornando sobre si, porém, do espanto, que se esvai logo em peito teminente. Ditoso tu, que vendo o nosso pranto respondeu quem primeiro há perguntado alcanças ao viver ensino santo. Inclinaram-se aqueles no pecado, porque César outrora, triunfando, rainha, em vitupério, foi chamado. Eis porque se acusavam se apartando, contra-se de Sodoma, alçando o brado, do fogo a pena o opróbrio acrescentando. Hermafrodito foi nosso pecado. Mas tendo as leis humanas transgredido de brutos no apetite desregrado, por nossa injúria o nome é repetido, quando partimos, da mulher impura, que em bestial figura besta ha sido. Se queres, vendo a nossa nódoa escura, do nome de cada um ser instruído, não sei, nem tempo para tal nos dura. Mas o meu te farei bem conhecido. Vês Guido Guinness Eli, o crime espia por se haver ainda tempo arrependido. Quais, ante a fúria em que Licurgo ardia, os filhos dois achando a mãe, ficaram, tal senti, sem correr viva a alegria. Quando o nome essas vozes declararam do pai meu e do pai de outros melhores. Que em doce metro amores decantaram. Sem falar, sem ouvir perscrutadores longamente olhos meus o contemplaram, vedavam-me a cercar do fogo ardores. Depois que em remirá-lo se enlevaram, ao seu serviço declarei-me presto, e solenes promessas o afirmaram. Imprimiu tal vestígio teu protesto tornou, no peito meu agradecido, que fora além do letes manifesto. Se hei de te a verdade agora ouvido, o que dai nome fez do sentimento, que tens na voz, nos olhos esculpidos. E eu, das rimas vossas o consento, que, enquanto usar-se do falar moderno, salvazão de viver do esquecimento. Ó que te indico, irmão, tornou-me terno, e seu dedo outra sombra me apontava, mais primor teve no falar materno. Nos versos, nos romances superava a todos, stultos só dizer ousaram que o limousine aqui lhe avantajava. Pelo rumor verdade desprezaram, e, como arte e razão desconheceram, sem fundamento opinião formaram. Assim muitos outrora procederam com Guitone e o seu nome é um proclamado. Mas verdade ao fim todos conheceram. E pois que o privilégio és alcançado de entrar nesse mosteiro portentoso, por Cristo, como abade governado. Um pater nos terdes por mim impiedoso. Quanto mister havemos neste mundo, onde ato algum não há pecaminoso, por dar lugar ao Espírito segundo, já próximo, no fogo desparece. Qual peixe, quando emerge de água ao fundo. Acerquei-me da sombra que aparece, disse que ao seu nome apercebia meu desejo o lugar que assaz merece. Logo assim livremente me dizia, tão cortês vosso rogo é, que escutando, me encobrir não quisera ou poderia. Arnaldo sou, que choro e vou cantando, triste os erros passados meus lamento, é o fosto dia estou ledo esperando. E peço-vos pelo alto valimento, que da escada à eminência a hora vos guia, que em tempo vos lembreis do meu tormento. E, após, ao fogo apurador se envia. Canto 27. Para chegar à escada que do sétimo e último compartimento leva ao cimo do monte, Dante é obrigado por um anjo a atravessar as flamas. Pouco depois de ter começado a subir, o ar escurece e sobrevém a noite. Para o Dante, cansado, adormece. Despertado pela madrugada, os poetas recomeçam a subir, chegando ao paraíso terrestre. Como, quando os primeiros raios vibra lá onde Cristo sangue derramara, sotopondo-se o Ebro a esse os alibra. E, ao meio-dia, o ganjo aquecia clara estava sol, declinando a luz jazia, eis ledo anjo de Deus se nos depara. Fora da flama, a borda ele se erguia, beatimundo cor de modulando. Em tom de voz, que a humana precedia. Para avante passar, acrescentando apurai-vos no fogo, almas piedosas.
Entrai, de além nos hinos atentando. Lhe ouvindo ao perto as vozes sonorosas, sossobrei, como quem, perdido o alento, da tumba as trevas desce pavorosas. Mãos cruzadas, quedei sem movimento. De olhos na chama, os vivos relembrava, que das fogueiras vira no tormento. A mim cada um dos vates se voltava: não temas, filho. Aqui dor se padece, mas não morte, Virgílio me exortava. Lembra ou memória em ti falece. Já sobre Gerião levei-te a salvo, de Deus mais perto, em mim virtude cresce. Se destas chamas, crê, tu foras alvo em todo o espaço de 1 milheiro de anos, de um só cabelo ficarias calvo. Se cuidas no que digo haver enganos, te acerque por ti próprio experimenta, ao fogo expondo de tua veste os panos. Todo o temor do ânimo afugenta. Vem, pois. Mostra que tens peito seguro ouvi, mas o valor meu não se aumenta. Vendo-me ainda pertinace e duro, Merencora me disse: ó filho amado, de Beatriz a ti só este muro. Dites bel nome, Píramo chegado à morte, os olhos para vê-la abria, quando a seu sangue a amor a cor mudado. A resistência minha assim cedia. A Virgílio volvia-me, o nome ouvindo, que sempre o pensamento me alumia. Então a fronte meneou, sorrindo, como a infante, que um pomo ha seduzido, disse: aqui ficaremos persistindo. Sou por ele no fogo antecedido. Estácio, que antes sempre caminhara, depois de mim seguia a seu pedido. Eu pelo fogo apenas penetrara, ardor tanto senti, que, pra recreio, em vidro derretido me lançara. De confortar-me procurando o meio, de Beatriz Virgílio assim falava, seu gesto julgo ver de fulgor cheio. Voz peregrina eu vi, que ali cantava, fora saímos nós, dos sons guiados, na parte, onde a subida se mostrava. Vinde, ó voz de meu pai abençoado do seio de um luzeiro retinia, tal que os olhos cerram-se ofuscados. Transmonta o sol, a noite segue ao dia, não vos detende, a passo andai ligeiro, que o ponente já trevas anuncia. A trilha no penhasco sobranceiro direita sobe a parte em que tolhia a sombra minha o lume derradeiro. Vencido apenas nosso passo havia alguns degraus, a sombra, que fenece. Mostra que o sol já a luz não difundia. Antes que em todo apresentado houvesse ó imenso horizonte igual a peito, é a noite os seus véus todos estendesse. Um degrau cada qual tomou por leito. Que nos tirara da montanha a agrura, mais que o desejo de subir o jeito. Como as cabras das penhas sobre a altura, antes de fartas, rápidas e ardentes, tem, ruminando, mansidão, brandura. Pousam à sombra, enquanto o sol candentes lumes despede, e as guarda o pegureiro com seu cajado e os olhos previdentes. E como o guardador, que no terreiro quedo pernoita em sentinela os gados contra assaltos do lobo carniceiro. Assim nós três estávamos pousados, eu como cabra, os vates quais pastores, da rocha a um lado e a outro conchegados. Escasso aberta deixa ver fulgores de estrelas, que do céu naquela parte, contemplava mais lúcidas, maiores. Nessa vista engolfei-me por tal arte, que o sono me prendeu, sono que a mente do que há de ser a provisão comparte. Naquela hora em que Vênus dormente seus lumes sobre o monte difundia, parecendo de amor estar sempre ardente. Jovem formosa em sonho ver eu cria, dama que em veiga amena passeando, flores colhendo, a modular dizia. Quem meu nome pedir, vá me escutando, sou Lia e uma grinalda, cuidadosa, com as minhas belas mãos a tecerando. Mirar-me, hei no espelho mais garbosa, de sua mana, Raquel se não separa, sentada o inteiro dia descuidosa. De ver os belos olhos seus não para, como eu em me adornar sou diligente, ela contempla, eu trabalhar tornara. Já vem do dia o precursor esplendente, que tanto alenta a esperança ao peregrino, quando o seu ar já próximo o pressente. Fugi a treva ao lume matutino e com ela o meu sono, ergui-me ativo, dos mestres tendo no exemplo o ensino. Ó pomo, que é tão doce, quanto esquivo, que a ambição dos mortais procura ansiosa, hoje a fome há de dar-te o lenitivo. Estas palavras proferiu donosa do mestre a voz, janeiras não dariam jamais satisfação tão graciosa. Tão vividos anelos me pungiam de alarme ao cimo excelso, que julgava que asas o passo meu favoreciam. Quando a comprida escada terminava o pé firmamos no degrau superno. Virgílio, me encarando, assim falava. Ó fogo temporário e o fogo eterno tens visto, filho, e a altura és atingido. Além de cuja extrema não discerno. Te com engenho e arte conduzido, seja-te agora o teu querer o guia. Angústias e fraguras tens vencido. Olha, o semblante o sol já te alumia. Flores, ervinhas, árvores virentes vê que a terra espontânea brota e cria. Antes que os olhos venham refulgentes,
que em teu prol me enviaram por seu pranto, repousa, ou pelos prados vai florentes. Não mais te falo, nem te aceno, entanto. Possuis vontade livre, reta e boa, cumpre os ditames seus, a ti, portanto. Pois de ti é Senhor, dou-me tricoroa. Canto 28. O poeta descreve a beleza do paraíso terrestre. Chegam Dante, Virgílio e Estácio perto de um rio que os impede de prosseguir. Do outro lado do rio, aparece uma mulher de maravilhosa beleza que discorre a respeito da condição do lugar, resolvendo as dúvidas que Dante lhe propõe. Vagar já nos recessos desejando da selva divinal, vivida espessa, que o novo dia o lume faz mais brando. Daquela encosta a me afastar dou pressa. Pela veiga me interno a passo lento, doce aroma sentindo, que não cessa. Do ar, que circulava, o doce alento, mas sempre igual, a fronte me afagando, tinha o bafejo de suave vento. As folhas, molemente balouçando, do santo monte à parte se inclinavam, a que a sombra primeira vai baixando. Mas, no meneio seu, não se curvavam em modo, que na rama os passarinhos os hinos perturbassem, que entoavam. Pousados ledamente entre os raminhos saudavam com seus cantos a alvorada da fronde os acordando aos murmurinhos. Assim de chassi no pinhal soada de ramo em ramo corre quando a amar a prisão, abre o mestre Iolo a entrada. Com demorado andar eu caminhara na selva antiga tanto, que não via mais o lugar, por onde penetrara. Eis andar um ribeiro me tolhia, que, a sestra deslizando-se, beijava a ervinha, que às margens lhe crescia. O cristal dessa linfa superava da terra a água mais pura e transparente. Quanto continha em si patente estava. Entanto, pela sombra permanente, que luz da lua ou sol nunca atravessa, negreja aquela plácida corrente. O pé detenho, e a vista se arremessa além do humilde rio, contemplando primores, com que maio se adereça. Então se oferece aos olhos, como quando de súbito um portento surge à mente, de outro pensar qualquer desviando, uma dama sozinha de repente, que, cantando, escolhia, de entre as flores, que o chão cobriam de matiz ridente. Bela dama, que sentes os fervores do amor divino, se por teu semblante da tua alma julgar devo os ardores. Assim falei, se caminhar avante até perto do rio te aprovera, te entendera esse canto inebriante. Tão linda, em tal lugar, lembras qual era Prosérpina, ao perdê-la a mãe querida e ao perder também ela a primavera. Qual menina, que em danças entretida, gira ligeira em terra deslizando, os passos troca e volve-se garrida. Sobre o esmalte das flores se voltando, a mim se dirigiu, como donzela que vai, modesta, os olhos abaixando. Quanto o desejo meu sôfrego nela cercou-se e da angélica toada distinta pude ouvir a letra bela. Logo em chegando à borda em que banhada a erva era da linfa cristalina, de olhar me fez a graça assinalada. Não creio que na vista peregrina de Vênus lume tal resplandecesse ao feri-la de amor seta malina. De fronte aos olhos a sorrir se oferece. As mãos de lindas flores tendo plenas, de que espontâneo solo se guarnece. A nós 3 passos interpõe apenas, o Helesponto que Xerxes transcendera, lição em que há para os soberbos penas. Em Leandro mais ódio não movera, quando entre cesto e ábidos nadava, do que o rio que tanto estorvo me era. Sois recém-vindos, ela assim falava meu riso ao ver-vos no lugar eleito a humana raça, quando a luz brotava. Talvez vos maravilhe por suspeito. Se lembrado o salmo delectaste, de todo o engano vos será desfeito. Tu, que estás adiante e me falaste que mais ouvir desejas. Eis-me presta explicação a dar-te, quanto baste. Esta água, torno, e o som desta floresta opõe-se à minha fé na maravilha. Que eu tinha ouvido que é contraria esta. Eu te direi a causa, de que é filha a razão que te move essa estranheza. Terás, em vez de névoa, a luz que brilha. O bem, que em si somente se embeleza, apto bem fez o home, em arras deu-lhe de eterna paz a edênica riqueza. A culpa sua este alto dom tolheu-lhe. A culpa sua em prantos, em desgostos os prazeres, os risos converteu-lhe. A fim de que efeitos, que, compostos, são de eflúvios das águas e da terra, para o calor acompanhar dispostos. Ao homem não fizessem qualquer guerra, tão alta há se elevado esta montanha, que é livre desde o ponto onde se encerra. E porque todo o ar, por força manha, roda ao impulso do motor primeiro, quando estorvo nenhum seu giro acanha. Este cimo elevado e sobranceiro pelo éter vivo ao moto é tão batido, que o denso bosque remurmura inteiro. E sendo em cada um tronco percutido, a virtude transmite fecundamente ao ar, que a esparge, em torno revolvido. A terra, como é apta, circunstante por si ou por seu céu plantas concebe de gênero e virtude variante.
E pois, já claramente se percebe como planta viçosa e florescente, quando germe a terra não recebe. Sabe que até jardim toda a semente do que a terra produz em se compreende e contém fruto ignoto à humana gente. Esta água de uma origem não depende, que alimente vapor que em chuva desça, como rio que seca ou que se estende. De fonte certa vem que nunca cessa, pois por querer que Deus tanta dimana. Quanto aqui por canais dois se arremessa. Aqui neste alvio que ora vez, se encana a memória do pecado desvanece, aviva outra da virtude humana. É letes, se por ela o mal se esquece, e o é quando lembra, atuam quando algum estudiume de outro homem conhece. Saber igual aos outros comparando não existe ao desta água. Ao teu pedido satisfação é dado assim falando. Corolário, porém, lhe seja dito, não receio que assim te desagrade, indo além do que fora prometido. Poetas que cantavam de ouro a idade é sua dita, em Parnaso, certamente sonharam desta estância a felicidade. Estirpe humana aqui fora inocente. Eterna primavera aqui domina. Foi este néctar, que inventou sua mente. Então a vista aos vates se me inclina. Um sorriso em seus lábios se revela, esse conceito ouvindo, em que termina. Rosto volvi depois a dama bela. Canto 29. Da floresta aparece um súbito esplendor. Dante vê avançar uma procissão de espíritos bem-aventurados em cândidas vestes, e, no fim da procissão, um carro tirado por um grifo. Ouve-se um trovão e o carro e o grifo param. As vozes, que eu lhe ouvia, ela remata, qual dama namorada, assim cantando, Beaticorum tecta sunt peccata. Como das ninfas o formoso bando, que nas umbrosas selvas sós andavam, qual ver, qual evitar o sol buscando. Contra o ribeiro os passos a levavam, sobre a margem seguindo lentamente. E pelos seus os meus se regulavam. 50 assim andáramos somente, quando ao viu curvou a linfa pura, e, pois, da banda achei-me dorente. Pouco éramos avante na espessura. Eis, voltando-se, a dama desta sorte falou-me, escuta, irmão, e ver procura. Refulge de repente uma luz forte, por todo o espaço imenso da floresta. Relâmpago julguei, que os ares corte. Mas luz após relâmpagos não resta. E o fulgor mais e mais resplandecia. Disse entre mim, que maravilha é esta! Pelo ar luminoso se esparzia dulcíssima harmonia, e em zelo ardendo de algum feito imprudente eu repreendia. Pois, céu e terra a Deus humildes vendo, a mulher só, que a vida começara, violava o preceito, os véus rompendo. Se fiel fora e as ordens respeitara, mais cedo e por mais tempo essa morada, em delícia inefável, eu gozara. Prosseguia, tendo a alma transportada nas primícias da eterna felicidade, em desejos mais vivos abrasada. Quando vimos de intensa claridade sob a rama tornar-se o ar brilhante a um som tomou de um hino a suavidade. Ó musas, santas virgens, se, constante fome, frio, vigílias e ensofrido, da mercê vos rogar a soma ao instante. Das águas de Hipocrene bem provido para em metro cantar ideia imensa. De Urânia e das irmãs seja eu valido. De ver, um tanto além, eu tive a crença árvore sete de ouro, era aparência, emprestava a distância a parecença. Mas, quando me acerquei, quando a evidência provou-me quanto a semelhança engana, dando das coisas falsa inteligência. A faculdade, que a razão aplana ao discurso, fez ver distintamente candelabros e ouvir no hino, Hosana. Cada qual flamejava refulgente, mais que no azul do céu rebrilha a lua da noite em meio, em seu maior crescente. De pasmo, que no espírito me atua, a Virgílio me volto, ele me encara, também me revela espanto à vista sua. Tornei-me ao lampadário, que não para, prosseguindo, porém, solene e lento, noiva ao altar mais presta caminhara. Eis a dama gritou-me, porque atento às vivas luzes estais com tanto excesso, que desvias do mais o pensamento. Trajadas de alva cor a ver começo pessoas, que os luzeiros têm por guia, candor igual na terra não conheço. Do rio a linfa sestra resplendia, espelho, minha imagem, desse lado, oscilando, aos meus olhos refletia. Dos lumes tanto estava apropinquado, que pelo rio só fiquei distante, parei, por ver melhor, maravilhado. Esses clarões eu vi passar avante. Tras-se no ar mates vários espalhavam, a pendões desfraldados semelhante. 7 listras bem claras desenhavam, as cores que contém de brilho ao cinto ou estão do sol no arco, figuravam. Cada estandarte, atrás asas distinto, se perdia com acento circunflexo vista, entre eles pareciam 10 passos se no cálculo não minto. Por baixo de tão belo céu seguiam 24 anciões emparelhados, brancos lírios as frontes lhe cingiam.
Todos cantavam juntos, compassados entre as filhas de Adamo: sejas bendita. Benditos teus excessos predicados. Quando da margem bem de fronte cita, de fresca relva e flores guarnecida, a Grace foi que alcançava a santa grita. Como no céu a luz de outra seguida, 4 animais após se apresentavam, coroados de fronde entretecida. A cada qual 6 asas adornavam, cobertas de olhos tantos, quantos Argo tinha, quando os seus vida gozavam. De descrevê-los não faço cargo, leitor, há tanto ar me falta ensejo, nem posso neste ponto ser mais largo. Contenta Ezequiel o teu desejo, ele os viu, que, do norte se arrojando, vinham com vento, nuvem, ígneo lampejo. Como os pintou, estava-os contemplando, diferença quanto às asas há somente. João eu sigo, Ezequiel deixando. Entre os 4 volvia resplendente com dupla roda um carro triunfante, por um grifo tirado altivamente. As asas estendendo e pujante. No meio as listras 3 de cada lado, sem nenhuma empecer seguia avante. Não sobe a vista ao ponto sublimado a que se erguem, são do ouro os membros da ave no mais o róseo e o nível misturado. Roman Plaustro não viu tão belo e grávido africano em triunfo ou no de Augusto. O do sol fora ante ele humilde trave. Esse que, transviado foi combusto, da terra quando as súplicas bradaram em seus arcanos Júpiter foi justo. Dançando à destra os olhos se mostraram 3 damas, tão rubente uma parece, que chamas se acercassem e ocultaram. A segunda tão verde resplandece, como composta de esmeralda bela. A candura da neve outra escurece. A dança dirigindo, se desvela ora a branca ora a rubra, o canto desta detém, apressa o passo ao querer dela. A sestra fazem outras 4 festa de púrpura vestidas, uma guia as outras e 3 olhos tem na testa. 2 anciões no coice depois via de frentes no vestir, mas igualdade nos gestos seus e acatamento havia. Aluno um parecia na verdade de Hipócrates sublime que criado natura tem por bem da humanidade. Mostrava o companheiro outro cuidado trazendo espada tão aguda e clara, que onde eu estava de susto fui tomado. De humilde aspecto a vista me depara mais 4, segue o velho, que, distante, cerra os olhos mas luz a face clara. Os 7 como os 4 de diante trajando a fronte sua tem cingida, não de coroa de lírios alvejante, mas de purpúreas flores rubescida, um tanto longe ao vê-los me parece, que a testa a cada qual estava encendida. E, quando o carro em face me aparece, rompe um trovão e a santa companhia, atendendo ao sinal pronta obedece. Para o cortejo e quanto antecedia. Canto 30. Acolhida festivamente pelos anjos e pelos bem-aventurados, desce do céu Beatriz, a divina sabedoria, e pousa no carro. Nisto Virgílio, a humana sabedoria, desaparece. Ela dirige-se a Dante e lhes probra os seus desvios. Dante chora, e os anjos se compadecem dele. Beatriz, dirigindo-se a eles, expõe mais particularmente quais foram as suas faltas depois da sua morte. Quando o setentrião do céu primeiro, que, jamais tendo ocaso, nem nascente, da culpa só nublou-se em nevoeiro. E ali fazia cada qual ciente do dever seu, bem como o deste mundo do nauta ao porto é guia permanente. Parou, a Santa Grey, que ia em segundo lugar antes do grifo, dirigia, como a passo ao carro olhar profundo. Que do céu arauto parecia, Veni, esponsa de Libano, cantando, 3 vezes disse, e a turba repetia. Como, ao soar o derradeiro bando, hão de os eleitos ressurgir ligeiros, com renovada voz aleluiando. Assim, da vida eterna mensageiros, sem anjos, a devocentantissenies. Elevaram-se ao carro sobranceiros. Diziam todos, benedictus qui venis. Modulavam, lançando em torno flores, manibus, ó, date lilia plenis. Já vi do dia aos lúcidos albores em parte o céu de rosicler tingido, estando em parte azul e sem vapores. E o sol, nascendo em nuvens envolvido, permitir que se encare em seu semblante, entre véus nebulosos escondido. Tal, em nuvem de flores odorante, que de angélicas mãos sobe fagueira e cai no carro e em torno a cada instante. De véu neve cingida e de oliveira, uma dama esguardei com verde manto é veste em cor igual à da fogueira. E o espírito meu que, tempo tanto havia já, não fora ao seu conspeito, trêmulo, entrando de sua sobre espanto. Antes que aos olhos se mostrasse o aspecto, sentiu, por força oculta que desprende, do antigo amor, o poderoso efeito. Quando essa alta influência em mim descende, que desde o alvor primeiro da existência da alma as potências me avassala e rende. A sestra me voltei com diligência, qual infante da mãe correndo ao seio, se dor ou medo assalta-lhe a inocência.
por dizer a Virgílio, neste enleio, meu sangue em cada gota é convulsado, de amor na antiga flama é um incendeio. Mas ai! Virgílio havia se ausentado, Virgílio, o pai dulcíssimo e amoroso, Virgílio, a quem, por me salvar, foi dado. Quanto perdeu neste lugar formoso Eva, não tolhe as lágrimas no rosto, que o rocio me lavara milagroso. Não haja por Virgílio ir-se, desgosto. Não te entregues ao pranto agora, ó Dante. Por dor mais viva ao pranto ser disposto como em revistas nau sábio almirante nas manobras feroz a dura gente aos corações esforça vigilante. Do carro à borda, à esquerda, incontinenti, quando voltei-me ao nome proferido, que por ser dito aqui vem simplesmente. A dama vi que tinha aparecido velada em meio da divina festa, tendo, além rio, o gesto a mim envolvido. Com quanto véu, que lhe cingia a testa, que de Manarva fronde coroava, a face não deixasse manifesta. No régio continente que ostentava desta arte prosseguiu, porém dizendo ó mais acerto para o fim guardava. Ó, sou eu. Sim. Beatriz estás vendo. Pois já és dignado de ascender ao monte ter aqui dito o homem já sabendo. Os olhos inclinando a pura fonte vi minha imagem, logo os volto a um lado, tanta vergonha me acendia a fronte. Qual mãe, que o filho increpa em tom magoado, pareceu-me, porque se torna amara, a piedade que pune, ao castigado. Calou-se ela dos anjos a voz clarante, domine, speravi, de repente. Entoa, mas impedes meus para. Da terra italiana encerra ingente da Esclavônia por ventos contraída entre as selvas congela a neve algente. Depois lhe que se corre derretida ao quente sopro, que do sul procede, como cera de flamas aquecida. Tal o sossobro as lágrimas me impede antes de ouvir a angélica toada, que o hino dos eternos orbis mede. Mas quando, em seus consentos expressada, com paixão vejo mais do que se houvessem dito, Senhora, por que és tanto irada? No peito meus gelos se amolecem. Dos lábios e dos olhos irrompendo, com lágrimas soluços aparecem. Firme no carro, a destra se volvendo, ela os pios espíritos dizia, do cântico as palavras respondendo. Vigilantes estais no eterno dia. Jamais por noite ou sono distraída, do tempo os passos vossa vista espia. Minha resposta, pois, vai dirigida àquele, que ora o pranto os olhos solta, a culpa seja pela dor medida. Dos céus, não pela ação, na imensa volta, que para um fim conduz cada semente, segundo os astros, que lhe vão na escolta. Se não de graças por divina enchente, que chovem sobre nós dessa iminência, há que se alar nem pode a nossa mente. Este homem foi na aurora da existência, de tais dotes ornado, que pudera da virtude alcançar toda a excelência. Se, porém, a incultura se apodera ou semente ruim do bom terreno, plantas malignas, peçonhentas gera. Conservou-se ante mim puro e sereno, meus olhos, em menina, o conduziram pelo caminho mais seguro e ameno. Tanto que umbrais à vista se me abriram da idade segunda e desta vida, deixou-me, outros enlevos o atraíram. Quando em espírito eu fora convertida é beleza e virtude em mim crescera, em menos preço foi por ele a vida. Por fraguras fugiu da estrada vera, em fingidas imagens enlevado, de que jamais se alcança o que se espera. Inspirações em vão ele impetrado em sonhos, em vigília o bem mostrando, cego, correu pelo caminho errado. Já todo o esforço meu se mologrando, para salvá-lo do perigo eterno quis que baixasse ao reino miserando. Foi neste empenho que desci ao inferno, é a sombra, que de guia lhe ha servido, fiz o meu rogo lacrimoso eterno. O preceito de Deus fora infringido, se ele do leite transcendesse as águas, se lhe fosse prová-las permitido. Sem seu preço pagar em pranto e mágoas. Canto 31. Beatriz continua repreendendo a Dante, o qual confessa os seus pecados. Matilde mergulha, então, no rio Lete. Depois as 7 damas que participavam da procissão, as 4 virtudes cardeais e as 3 virtudes teologais, o levam até Beatriz, pedindo a ela que se desvele diante do seu fiel. Beatriz tira o véu. Ó tu que estás além da água sagrada, prosseguiu Beatriz incontinenti, aponta a mim voltando dessa espada. Que de revés já fora assaz pungente disse a verdade, diz. A culpa unida esteja à confissão do penitente. Tanta a força mental foi confrangida, que a voz desfaleceu, se erguer tentando, expirou-me nas falsas e na neda. Esperou, disse após, que estás pensando? Responde, ainda não tens na água apagado lembranças do passado miserando. No meu enleio, de temor travado, um tão confuso sim, trêmulo, expresso, que houve mister dos olhos ajudado. Como em besta entesada em grande excesso, quebrando-se arco e corda,
parte a seta e no alvo dá sem força do arremesso. Estando minha alma em tanto extremo inquieta e em suspiros e lágrimas rompendo, perdeu a voz o som, que a língua enceta. Se ao meu querer, prossegue, obedecendo tinhas fanal, que ao bem te conduzisse, de anelos teus a mira ser devendo. Onde o poder de estorvos, que impedisse teus passos. Quais grilhões que os retivessem na vereda, que avante ir permitisse. Houve encantos, que a outros te prendessem, e delícias, que tanto te atraíram, que a tua alma enliar assim pudessem. Do peito agros suspiros me saíram. Para falar-lhe apenas tive alento, e a voz a custo os lábios exprimiram. Tornei chorando, ó engano, o fingimento ao terreno prazer me há transviado, em vos nublando a fácil passamento. Se ocultaras, falou-me, o teu pecado, a graveza da culpa ao claro vir aquele, por quem deves ser julgado. Mas se o réu, confessando, tem na mira o pesar do mal feito, em nossa corte contra o fio da espada a mó se vira. Entanto, porque seja em ti mais forte de errar o pejo e, no porvir ouvindo sereias, não procedas de igual sorte. Escuta-me, os teus prantos consumindo, verás que, inda sepulta, eu te guiara, pela contrária rota conduzindo. Jamais arte ou natura te mostrara em levo, quanto a rara formosura do corpo, em pó tornado, em que eu morara. Se comigo baixar a sepultura teu supremo prazer, como arrastar-te pôde, após-se, mortal delícia impura. Enganos tais sentindo saltear-te, aos céus alçando a mente deverias até minha eternidade sublimar-te. E não baixar do voo, em que subiste expondo a novos tiros, atraída por jovem, por vaidades fugidias. Será 2, 3 vezes iludida a ave inexperta, mas a seta, o laço pássaro velho esquiva, apercebido. Qual menino, que a mãe por largo espaço increpa, e, baixa a fronte, envergonhado reconhece em silêncio o errado passo. Tal me achava, de ouvir se estás magoado. Levanta a barba ainda prosseguia. Olhando-me, has de ser mais castigado. Com menos resistência a bateria de Europa vendaval carvalho altivo ou da terra, que a jarba obedecia. Do que eu sei o rosto pensativo. Quando ela disse barba e não semblante a malícia notei o seu motivo. Olhos erguendo ao fim, do mesmo instante aos ares vi que flores não lançava a falange dos anjos radiante. Tímida vista a Beatriz achava voltada ao grifo, que uma só pessoa em natureza as duas encerrava. Além do rio sob o véu e a coroa tanto excede a beleza sua antigo quanto em vidas que mais fama pregoa. E do pesar pungiu-me tanto a urtiga, que das coisas, que mais na terra amara mais cara odiei como inimiga. Remorso tal a mente me assaltara, que vencido tombei, qual fiquei sendo sabe quem dor tão viva motivara. Ao coração a força me volvendo notei a dama, que primeiro eu vir ao lado meu, abraçai-me dizendo. Até o colo no rio me imergira. E correndo, qual leve lançadeira, das águas sobre a tona se me tira. Já próximo à beatífica ribeira, ouvi a esperges-me tão docemente, que eu não descrevo ou lembro, ainda que eu queira. Matilde, abrindo os braços de repente, cingiu-me a fronte e súbito afundou-me. Era dessa água urir conveniente. Assim purificado, ela guiou-me das damas 4 para a dança bela, e cada uma nos braços estreitou-me. Cada qual, ninfa aqui, nos céus estrela, antes que Beatriz dissesse ao mundo, servas de ordem suprema somos dela. Os seus olhos verás, mas no jucundo lume interno és de ter vista aguçada pela estrela cujo olhar é mais profundo. Modulando na angélica toada, ante o grifo consigo me levaram, lá Beatriz para nós era voltada. Em contemplar sacia te falaram as esmeraldas que ora tens presentes, donde os farpões de amor te vulneraram. Mais que a flama desejos mil ardentes prenderam olhos meus aos seus formosos, na adoração do grifo persistentes. Qual o sol no espelho, nesses luminosos astros o grifo se alternando, eu via seres 2 refletir misteriosos. Meu espanto, ó leitor, qual não seria? Vendo o objeto na imagem transmutado, quando constante em si permanecia. Enquanto eu de prazer e pasmo entrado, esse doce manjar estava gozando, que sacia mas sempre a desejado. De ordem mais alta a ser manifestando pelo meneio, as 3 se adiantaram, por angélico estilo modulando. Os olhos santos, Beatriz, cantaram ó volve ao servo teu leal constante a quem por ver-te os passos não custaram. Nos dá por grã mercê que o fido amante sem véu segundo a formosura contemple nesse divinal semblante. Ó resplendor da luz eterna e pura. Quem do Parnaso a sombra descorando e da água suaurindo a uma doçura. Aturdido não fora, se arrojando a tentar descrever qual te mostraste, quando o céu de harmonias te cercando. Ao ar patente a face revelaste. Canto 32. Dante olha com amor a Beatriz.
No entanto o carro, seguido pela procissão dos bem-aventurados, move-se em direção a uma árvore elevadíssima e despida de folhagem. O grifo atou o carro à árvore e esta logo cobre-se de flores. O poeta adormece. Ao despertar vê Beatriz, rodeada das 7 damas, sentada ao pé da árvore. Acontecem, depois, no carro fatos maravilhosos que causam ao poeta surpresa e medo. Com tão sôfregos olhos saciava a sede, em que anos 10 elma incendia, que aos mais sentidos toda a ação cessava. Quase murada a vista se emergia no santo riso ao mais indiferente, nos laços de outrora me prendia. Desse êxtase arrancou-me de repente a voz das santas, que da esquerda soa, de mais contemplativa tensamente. Os ofuscados olhos me levou a turvação semelhante ao vivo efeito, que do sol causa a face em quem fitou-a. Mas quando a pouco luz estive afeito, pouco em confronto ao lume deslumbrante, que por força deixara e a meu despeito. Vi que à destra volvia o triunfante exército celeste à frente estando os candelabros 7 e o sol flamante. Qual este a se salvar broquéis alçando, se volta, e com a bandeira não prossegue senão mudada a direção, girando. A celeste milícia avante segue, na marcha procedendo desfilava antes que o santo carro a volver chegue. Cada coreia as rodas escoltava, o grifo a carga santa removia sem parecer que as penas agitava. Quem pelo rio me arrastado havia, Estácio e eu a roda acompanhamos, que por arco menor volta fazia. Na alta floresta caminhando vamos, arma por culpa da que a serpe ouvira, pelo cântico os passos regulamos. Andáramos espaço que medir uma seta 3 vezes disparada, desceu Beatriz do carro, em que eu a vira. Ada me disse em murmúria grei sagrada, todos depois uma árvore cercaram, de folhas e de flores despojada. Tanto aos lados seus ramos se alargaram, quanto erguiam-se ao céu, como portento índios nas selvas suas os mostrariam. Ó grifo! Glória a ti! De culpa isento, não provaste do lenho doce ao gosto, que tanta dor causou, tão cru tormento. Daquele tronco excelso em torno posto, diz o préstito, e o grifo lhe contesta, assim justiça é sempre no seu posto. E ao carro que tirara na floresta, voltou-se e o conduziu ao tronco anoso, dele foi parte, a ele atado resta. Quando o astro rebrilhe poderoso, juntando os seus clarões aos que desprende, depois do peixe o signo luminoso. Brotando as plantas cada qual resplende de esmalte novo, e ainda de outra estrela abaixo os seus frisões o sol não prende. Súbito assim refloresceu aquela árvore nua, gradações formando entre rosa e violeta em cópia bela. Então de um hino as notas escutando, quais nunca sobre a terra se cantaram, não pude resistir a som tão brando. Se eu narrasse como olhos se fecharam. De argo impiedosos, de sírios ao conto que o seu ninho velar caro pagaram. Pintor, tirara o natural e em ponto ó sono em que engolfei-me docemente. Mas faça o quem nessa arte forma pronto. Passo ao momento em que espertou semente, fulgor ao sono intenso o véu rompia, há que fazes ouço incontinenti. Quais vendo que de flores se cobria o olhinho cujo pomo apetecido na boda eternas anjos extasia. João, Pedro e Tiago ao seu sentido, depois da prostração a voz tornaram, que sono ainda maior tinha vencido. E a companhia decrescida acharam de Elias e Moisés enquanto as cores sobre a estola do mestre se mudaram. Tal despertei da luz aos esplendores, vi perto a dama que me fora guia do rio à margem sobre a relva e as flores. Onde a Beatriz cuidadoso lhe dizia da fronde nova sombra havia sentada, junto à raiz, Matilde respondia. Da companhia sua é rodeada. Ao céu após o grifo os mais subiram, com mais doce canção, mais sublimada. Não sei se as vozes suas prosseguiram pois aquela aos meus olhos se mostrara, em quem meus pensamentos se imergiram. Sobre a terra bendita se assentara, só, como em guarda ao claustro portentoso, que ao tronco antigo o grifo vinculara. Rodeiam-na, com um círculo formoso, as ninfas 7, os lumes empunhando, seguros de austro e de aquilão ruidoso. Na selva a tua estada abreviando, serás comigo na eternal morada da Roma, onde tem Cristo rege o mando. Do mundo em prol, perdido em rota errada, o carro observe cada coisa atento guarda, por ser ao mundo registrada falou Beatriz, e eu, pois, que o entendimento do seu querer aos pés tinha prostrado, fitei no carro a vista e o pensamento. Dos etéreos confins arremessado, não rasga o raio densa nuvem, o seio, com tanta rapidez precipitado. Como da alta ramada pelo meio, corte-se fronde, flores destruindo, ó pássaro de Jô virado veio. Com força imane o carro foi ferindo, que aos golpes, qual navio, se agitava, que o mar combate os bordos lhe investindo. E logo após eu vi que se enviava ao carro triunfal uma raposa, que bom sigo não ter manifestava.
increpando-lhe a vida criminosa, Beatriz pô-la em fuga, e em tanta pressa, quanto sofreu-lhe a ossada cavernosa. Depois do carro a caixa águia se apressa a vir por onde, há pouco, disse Andera. De inçar de plumas seus coxins não cessa. Qual gemido que a dor no peito gera, ouvi do céu baixar voz, que dizia, ó barca bem má carga ora se onera. A terra então me pareceu se abria, entre as rodas um drago arrevessando que pelo carro a cauda introduzia. Depois a cauda a trouxe retirando, qual vespa o seu ferrão, feita a ferida, arranca o fundo e vai se coleando. Como em terra vivaz relva crescida, cobre o resto plumagem de repente, contenção casta e pura oferecida. Timão e rodas vestem-se igualmente tão presto, que um suspiro vem lançado à flor dos lábios menos prontamente. Daquele plaustro santo, assim mudado, nos ângulos cabeças irromperam, 3 no timão e uma em cada lado. Essas, como as de boi, armadas eram. Uma só ponta as 4 guarnecia, monstros iguais já nunca apareceram. Qual penhasco em montanha excelsa, eu via no carro nua meretriz sentada, lascivos olhos em redor volvia. Como para não ser-lhe arrebatada em pé ao lado seu estava um gigante, com quem trocava beijos despejada. Que os olhos requebrava torpe amante pra mim notando, ferma flagelava dos pés à fronte o barregão farfante. No ciúme e na ira, que o inflamava desprende o carro e a selva o vai tirando, que depressa os meus olhos ocultava. A prostituta e o novo monstro infando. Canto 33. Beatriz anuncia, com linguagem misteriosa, que brevemente aparecerá quem libertará a Igreja e a Itália da servidão e da corrupção. Impõe-lhe que escreva o que viu. Pede, depois, a Matilde que o mergulhe nas águas do rio Eunoé. Dante, depois de imersão, sente-se mais forte e disposto a subir às estrelas. Deus, venieram-te gentes, alternando, em coros 2, suave melodia cantam as ninfas, pranto derramando. E Beatriz, a suspirar, ouvia tão dorida, que pouco mais, outrora junto da cruz mostrara-se Maria. Quando lhe coube alçar a voz canora, entre as formosas virgens posta em pé, com santo ardor, que as faces lhe colora. Modicum et non videbitis-me, caras irmãs, et iterum tornava. Modicum et vos videbitis-me. Depois, antes de se as colocava, é a minha dama Ialvate, que restara, para seguir os seus passos acenava. E assim, que ela houvesse eu não julgara ao seu 10º passo em terra posto, eis sua vista na minha se depara. Mais perto, disse com sereno rosto caminha, pois falar quero contigo, é o leves a me ouvir estar bem disposto. Beatriz, logo entendo-me contigo, porque, prossegue, irmão não hás querido me inquirir, quando vens assim comigo. Fiquei, como o que o espírito aturdido, ao seu superior falando sente, é apenas balbucia confundido. Falei, com voz cortada, reverente, quanto em mister sabieis muito bem, senhora, o que seja em prol meu sabieis prudente. De temor e vergonha desde agora tornou, isento-se, estando ao meu lado, como quem sonha as vozes não demora. A caixa, que a serpente há devastado, já foi, de Deus castigo aos criminosos ser não pode por sopa obliterada. Não faltarão herdeiros cuidadosos da águia, que ao carro as suas plumas dera, o tornou monstro e presa aos cobiçosos. Vejo por vir e a voz minha assevera ao que propincos astros anunciam, nada os estorva, nem seu curso altera. 510 prenunciam, que o céu manda a punir a depravada El gigante, ambos juntos delinquiam. A narração, talvez, de Trevinçada, como as duas finge e temes não a entendas, por parecer-te ao espírito enliada. Farão, porém, os fatos que a compreendas. Quais náiades, darão do enigma a chave, sem dano ao trigo, ao gado, sem contendas que na memória tu isto se grave, como te falo, assim ensina aos vivos que se afanam em buscar morte insuave. Lembra os que has visto feitos aflitivos. Da árvore o estado narra, que te espanta, quanto sofreu assaltos 2 esquivos. Quem despoja ou mutila a sacra planta blasfema a Deus, de fato o ofende ousado, para o seu uso e só a criou santa. Esperou a primeira alma, que é aprovado do seu fruto, anos 1005 gemendo por quem penas incideu do pecado. Tua alma dorme, se não está sabendo a causa singular, que a planta ha feito tão alta, o cimo tal largura tendo. Se da água delsa não trouxesse o efeito. O teu vão cogitar sobre essa mente, que escurece, qual sangue a amor o aspeito. Fora o que eu disse já suficiente para o justo preceito compreenderes, que Deus há posto sobre o tronco ingente. Como te ofusca a luz dos meus dizeres. Porque de pedra tens o entendimento, que, afeito a culpa, não permite veres.
Uma imagem te guarde o pensamento, como palma ao bordão junta, voltando, peregrino, em remédio ao esquecimento. No cérebro, qual será conservando tornei, a marca do sinete impresso, vosso verbo se irá perpetuando. Mas porque se sublima em tanto excesso vossa palavra, sempre apetecida, que, alcançá-la tentando, desfaleço. Por veres, diz, que escola pervertida, has cursado, o que, pois, sua doutrina é o verbo meu não pode ser erguida. Pois a vereda vossa da divina é tão remota, quanto está distante da terra o céu que ao alto mais se inclina. Não me lembro, respondo a esse aos amante de ter as vossas leus nunca esquivado, não dismo a consciência vigilante. Possível é que estejas olvidado, respondeu-me a sorrir, tem na lembrança, que ainda há pouco, as do leite água tragado. E se diflama o fumo da afiança, que o teu querer no erro andou perdido, demonstra o ouvido teu com segurança. Será da minha voz claro o sentido, porque mais facilmente de hora avante da rude mente seja percebido. Mais demorado, entanto, e coruscante no círculo entrava o sol do meio-dia, como os climas diversos variante. Quando as damas, bem como o astuto espia, que, precedendo a tropa, de andar cessa, se acaso novidade se anuncia. Paravam, ao sair da sombra espessa, qual os frios arroios murmurantes dos Alpes bosque verde negro ofereça. Julguei ver Tigre e Eufrates não distantes brotar da mesma fonte juntamente a separar-se lentos, quais amantes. Ó glória, ó esplendor da humana gente! Qual é, dizei-me, essa água, bipartida depois de proceder de uma nascente? Ser-te deve a pergunta respondida por Matilde, tornou-me então, falando em tom de quem por falta fosse arguída, a dama disse, tudo lhe explicando já estive, não podia haver efeito do letes, a lembrança lhe apagando. E falou Beatriz, pode ter feito escuramente seu amor cuidado, que o entendimento às vezes torna estreito. Eis eu Noé, que o curso é derivado, conduziu e, como sabes, o emergindo, seu coração alenta desmaiado. Como alma nobre, ao bem nunca fugindo, faz do estranho querer própria vontade, quando a um simples sinal está pedindo. A gentil dama, usando alta bondade, guiou-me a Estácio disse, que atendia, segue-o também, com garbo e majestade. Esse doce licor, que não sacia, eu cantara, leitor, se desse ensejo da página uma parte ainda vazia. Mas, porque todas ocupadas vejo é ao meu segundo cântico aplicadas da arte o freio me tolhe esse desejo. Como de planta as folhas renovadas mais frescas na haste amostram-se, mais belas, puro saídas águas consagradas. Pronto a me alar as lúcidas estrelas. Final do livro, obrigada por ouvir do Toca. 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 Final do livro, obrigada por ouvir do Toca.